Nós, do Espetinhos Efraim, desejamos a todos um Feliz Natal! Nós, do Espetinhos Efraim, desejamos a todos um Feliz Natal e um próspero ano novo! Fazendo Feliz Efraim. Natal. Efraim. Nós do Espetinhos Efraim, desejamos a todos um Feliz Natal. Nós do Espetinhos Efraim. Ele corta, Gabriel. Um, dois, três.